Começa agora o programa 20 Minutos com Breno Altman. Bom dia! Hoje é 6 de outubro de 2022. Estamos dando início a mais uma edição do programa 20 Minutos. Nossa entrevistada será a Fátima Bezerra, governadora reeleita do Rio Grande do Norte e a única mulher a comandar, no momento, um dos 27 estados do país. Formada em pedagogia pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, trabalhou como professora na rede pública de ensino. Dirigente sindical, comandou o Sindicato dos Trabalhadores em Educação no início dos anos 90. Filiada ao PT desde 1981, foi deputada estadual por 2 mandatos e federal por outros 2, até ser eleita senadora em 2014. Conquistou o governo potiguar em 2018, sendo reeleita no último dia 2 de outubro, com 58% dos votos válidos. Bom dia, governadora. Muito obrigado por aceitar nosso convite. Uma honra ter novamente sua presença no 20 Minutos e parabéns por sua reeleição. Bom dia a você, Breno, a todos e todas que nos acompanham. Uma alegria, mais uma vez, aqui participar aqui do seu programa. Cheguei agora de madrugada de São Paulo, viu, Breno? E já estamos aqui na luta, né? Porque a corrida para o segundo turno já começou, são 20 e poucos dias, e, portanto, necessidade da gente intensificar a luta mais ainda. Mas uma alegria, Breno, participar aqui do teu programa. Fátima, talvez o Rio Grande do Norte seja o estado do Nordeste no qual o PT mais teve dificuldades para conquistar espaço ao longo do tempo. Por que você acha que foi possível virar esse jogo? Por que teria sido possível virar ultrapassar essas dificuldades, como parece demonstrar a tua reeleição para o governo já no primeiro turno? O resultado agora no primeiro turno para o PT do Rio Grande do Norte é um resultado muito positivo, né? Por exemplo, a participação nossa na Assembleia Legislativa, pela primeira vez a gente elege 3 parlamentares, 2 mulheres e 1 homem. No caso, renovamos o mandato da deputada Isolda, do deputado Francisco, do PT, que vem a ser, inclusive, o líder do governo, e elegemos a vereadora de Natal, de Vaneide. E vale ressaltar, com votações muito expressivas, na disputa para a Câmara dos Deputados, só são 8 vagas, o PT conquistou 2, e com um detalhe, a deputada Natália Bonavides renova o seu mandato com uma expressiva votação, sendo nesse pleito agora a deputada federal mais votada do estado. Foram mais de 150 mil votos. E o deputado Fernando Mineiro, que já foi vereador, que foi deputado, inclusive participou recentemente do nosso governo também, deputado Fernando Mineiro reconquista a cadeira, né, na Câmara dos Deputados, também com uma belíssima votação. E some-se a isso o resultado a nível majoritário. Nós conseguimos vencer o pleito já no primeiro turno, né, uma votação muito expressiva, em torno de 59%, né, portanto, né, reeleita no primeiro turno. E acrescento aqui também o dado muito positivo do presidente Lula, que saiu vitorioso no Brasil e no Nordeste, nem se fala, e aqui no Rio Grande do Norte não foi diferente. Lula chegou a 63% dos votos válidos, e com detalhe, desta vez ganhando, inclusive, na capital. Agora, rapidamente, Breno, o que eu sempre mencionei assim, com relação ao Rio Grande do Norte, é que, de fato, o Rio Grande do Norte foi um dos últimos estados a fazer essa travessia, né? Ou seja, sair daquele ciclo de governos de perfil conservador, tradicional, para o ciclo de governos de perfil progressista. Foi o último estado a fazer, só veio fazer essa travessia em 2018 com a minha chegada ao governo do estado. Mas
havia todo um acúmulo sendo construído, né, Breno? Né, os mandatos que nós conquistamos, por exemplo, quando eu falo da presença do PT aqui no Estado, inclusive do meu desempenho, eu fui deputado estadual 2 mandatos, fui deputada federal 3 mandatos, inclusive por 2 vezes eu fui a deputada federal mais votada do Rio Grande do Norte, e depois, em 2014, tem aquele momento importante que é quando eu disputo pela primeira vez, né, um cargo majoritário no âmbito estadual e saio vitoriosa, que foi exatamente a nossa chegada ao Senado, né? Posteriormente, vem 2018, a gente ganha para o governo do Estado e agora renova exatamente o mandato. O Rio Grande do Norte, ele sempre teve uma presença muito forte, né, dos grupos políticos tradicionais, dos grupos oligárquicos, e falo aqui sem nenhum sentido depreciativo, do ponto de vista de uma constatação, né, de um conceito sociológico mesmo. Ao mesmo tempo, né, os meios de comunicação aqui, como de resto em todo o país, sempre nas mãos exatamente de pequenos grupos que dominam, né, essas ferramentas. Então, assim, né, não foi fácil para nós, repito, construir esse caminho. Mas chegamos, repito, a um momento muito vitorioso e, evidentemente, que para essa vitória ser completa, não é para Fátima, é para o povo do Rio Grande do Norte, do Nordeste e do Brasil, aí é consolidar a vitória de Lula exatamente no próximo domingo, pelo que ela simboliza, em defesa da democracia, e pelo que isso significará do ponto de vista de um aliado, né, de um aliado para valer, que nós teremos para avançar num projeto de desenvolvimento. Fátima, houve uma, apenas para esclarecer para o público que acompanha menos a política do Rio Grande do Norte, houve uma certa polêmica no PT a respeito da política de alianças adotada no Estado, com um candidato a vice-governador e outro a senador, que são da família Alves, uma das tradicionais oligarquias potiguares. Quais foram as razões dessa opção? São alianças que podem, eventualmente, inibir a ação do seu governo no segundo mandato? Não, de maneira nenhuma, Breno. Primeiro porque é importante aqui a gente destacar, né? Nós temos um projeto de desenvolvimento em curso, né? Projeto de desenvolvimento sustentável, que tem um compromisso com a inclusão social, com a geração de emprego, com o combate à fome. Então, tem um projeto em curso, né? Eu não fiz absolutamente nenhuma concessão do ponto de vista programático. As pessoas que vieram se somar, né, ao projeto já exatamente em andamento, e vieram se somar exatamente para nos ajudar, para avançar. Segundo, a aliança aqui mais ampla que nós fizemos, ela se insere dentro da conjuntura a nível nacional. Face à peculiaridade do momento que o Brasil vive e que necessitava exatamente de uma aliança mais ampla para derrotar exatamente o Bolsonaro, então foi esse mesmo movimento que nós fizemos aqui no plano estadual. Por exemplo, o MDB veio para a aliança conosco, através, inclusive, do deputado federal Walter Alves, que é o nosso agora vice-governador, futuro vice-governador. Esse movimento, de um lado, claro, fortaleceu a nossa luta aqui, porque o PMDB é um partido que tem presença institucional no nosso estado, é o partido que detém, inclusive, o maior número de prefeituras aqui no Rio Grande do Norte, e, portanto, agregou força política, agregou força, apoio eleitoral. Mas esse movimento do MDB vir para cá, ele estava sintonizado com o movimento a nível nacional de fortalecer a campanha do presidente Lula já no primeiro turno, notadamente do movimento do MDB do Nordeste, certo? O MDB do Nordeste todo já sair
com o compromisso de apoiar o presidente Lula no primeiro turno. Então, essa foi exatamente, esse é o quadro, né, que levou a nós fazermos exatamente essa aliança. Assim como o PDT, que eu adianto já aqui, PDT que aqui é liderado pelo ex-prefeito Carlos Eduardo, que na eleição... Também é da mesma família do vice-governador. Sim, exatamente. Que na eleição passada... Eles são primos, né? São. Embora tenham construído carreiras independentes, né? O ex-prefeito, ele foi para o PDT, aliás, teve uma atuação no campo progressista, tanto é que o PDT, liderado aqui pelo ex-prefeito, foi muito mais tempo aliado nosso, aliado do PT, do que adversário, né? O momento de divergência aconteceu exatamente há 4 anos atrás, em 2018, quando o ex-prefeito cometeu, né, o erro político grave de ter se associado no segundo turno ao bolsonarismo, né? Porque ele disputou contra você, o Carlos Eduardo Alves, o adversário no segundo turno. Exatamente. Bom, ele fez, claro, a sua autocrítica, né? Reconheceu que tinha sido um erro, um equívoco político que ele tinha cometido, e veio exatamente somar conosco, né? Enquanto PDT. E aí nós não estamos olhando só do ponto de vista, né, da pessoa, não se trata aqui de personalizar, nós estamos olhando aqui que tem um partido que é o PDT e que, portanto, para nós nos interessa, Breno, trazer o PDT por canto certo da história, por lugar certo da história, né? De estarmos, né, os partidos no campo popular democrático para que a gente possa avançar. Então, foi essa configuração da aliança que nós fizemos e que se tornou exatamente vitoriosa. Se tornou vitoriosa. Eu repito, porque o resultado, enfim, as urnas falam por si, é incontestável. O Carlos Eduardo Alves, ele perdeu a eleição para o Senado. É aqui que eu queria colocar. Infelizmente, tivemos esse ponto fora da curva. E esse ponto fora da curva, né? O que eu lamento, porque o ex-prefeito Carlos Eduardo, eleito senador, portanto, um parlamentar comprometido com o projeto nacional liderado pelo presidente Lula, quanto a isso eu não tenho nenhuma dúvida mesmo, ao mesmo tempo, claro, um aliado importante para nós. Lamento, mas, enfim, nós temos que respeitar a decisão das urnas. Houve uma divisão do voto progressista para o Senado, não é? Houve sim, e essa divisão, sem dúvida nenhuma, né, favoreceu, né, o candidato bolsonarista vitorioso aqui, que foi o ex-ministro, exatamente, Rogério Marinho. Você, é tão claro isso que você pega o quadro... A reforma trabalhista, né? Pois é, você pega o quadro aqui no Estado, a fotografia eleitoral, ele ganhou para o Senado com cerca de 41%, o ex-prefeito Carlos Eduardo chegou a 33%, e o deputado federal Rafael, do PSB, 22%. Ou seja, a maioria do povo do Rio Grande do Norte não desejava o Rogério Marinho senador, né? E aí, Breno, fica exatamente essa reflexão, porque, veja, nós, quando fizemos essa aliança amplamente discutida com o presidente Lula, com a direção nacional do PT, por todas essas razões que eu aqui já mencionei, até porque, Breno, é importante que eu diga uma coisa aqui para você e para os que estão nos acompanhando. Estava em curso aqui no Rio Grande do Norte um movimento para me isolar. Estava em curso aqui no Rio Grande do Norte um movimento para isolar o PT, né? Ou seja, juntar todas as outras forças de centro, de direita, de ultradireita, para derrotar a governadora Fátima Bezerra, para suspender exatamente esse ciclo que a gente, esse novo ciclo na política do Rio Grande do Norte, que se iniciou
em 2018. Isso estava claro, Breno, estava claro, claríssimo, claríssimo. Eu, inclusive, falo isso porque eu tinha pesquisas, Breno. Eu tinha pesquisas que mostravam exatamente essa realidade. Então, daí a necessidade da gente ter feito esse movimento mais amplo, né? Sintonizado, repito, com a tática num plano nacional. Perfeito. Fátima, a votação, houve uma identidade plena dos eleitores teus e do ex-presidente Lula? Houve no Rio Grande do Norte o que nós poderíamos identificar como um claro voto petista, tanto nacional quanto estadual? Quem foi para a urna botou Lula e Fátima como uma coisa só? Com certeza, né? Com certeza, isso fica tão visível, porque se você olhar, a minha votação se aproxima muito da do Lula, né, Breno? Eu cheguei a 59% e Lula 63%, né? Mas é aquilo que eu digo, veja, isso acontece naturalmente, porque além da afinidade do ponto de vista partidário, programático, ideológico, que eu tenho com o presidente Lula, estamos no mesmo partido há muitos anos, né? Abraçamos as mesmas causas, mas tem um componente aí que eu acho que faz com que essa sinergia seja mais intensa ainda, que é o perfil e a origem social, né? Eu tenho uma história de vida muito semelhante à do presidente Lula, assim como ele teve que sair naquele pau de arara lá para São Paulo, migrar para São Paulo, né, para sobreviver. Eu migrei da Paraíba aqui para o Rio Grande do Norte para sobreviver também, para poder dar continuidade aos meus estudos. Assim como ele, sou uma sobrevivente da seca, né, Breno? Eu conheço bem a realidade daquele Nordeste sofrido, de determinados momentos a gente ter dificuldade até para se alimentar, de ter determinados momentos da minha vida, por exemplo, ver o meu direito à educação sem poder exercer, dadas as condições exatamente da minha família. Então, eu acho que tem esse componente também, repito, o perfil, a origem social meu com o do presidente Lula, o que faz com que essa vinculação ela seja muito, muito mais intensa. É muito interessante isso, porque toda a campanha, isso vem vindo num crescente. Eu sempre digo, né, contestando alguns analistas que ficam dizendo que a Fátima tem um teto, ela não consegue passar dos 30%. Uma coisa é Lula, outra coisa é Fátima. Claro que Lula é Lula, sem dúvida nenhuma, né? É nossa maior liderança. Lula, enfim, o lulismo, por si só, explica, né, essa grandiosidade que é a história, a trajetória do presidente Lula. Mas o fato é que essa identidade que nós temos, ela se materializa de forma natural, porque as pessoas veem muito, o que eu quero dizer é isso, é que as pessoas veem muita coisa em comum, tá entendendo, Breno? Vê não só o aspecto do ponto de vista político, do partido, da luta social, mas vê também, muito em comum, né, esse perfil e essa origem social. Pessoas que não nasceram em berço de ouro, muito pelo contrário, tá entendendo? Enfrentaram tantas dificuldades na vida, sabe o que é a fome, sabe o que por exemplo, a dureza, né, de lutar para estudar, tá entendendo? Para ter um trabalho, para ser alguém na vida. Então, as pessoas, inclusive, repito, elas se aproximam de mim como se estivesse se aproximando do Lula, e é natural isso, ou seja, o carinho, inclusive, que elas têm pelo Lula, elas trazem esse carinho para mim também, como uma forma exatamente da gente, de comunhão, né? Da gente tá exatamente junto. Fátima, quais você acha que foram, vou colocar um número, quais você acha que foram as três principais virtudes da sua administração para conseguir uma vitória já no primeiro turno? Se você tivesse que sintetizar,
essas foram as três melhores coisas do meu governo e isso chamou a atenção do povo. Quais que você destacaria? Você quer que eu lhe diga mesmo? Vou lhe dizer. Sim, senhora. Sinceridade. Sinceridade, sabe? Espírito público e capacidade de gestão e compromisso. E vou traduzir. Veja, eu peguei o Estado, você sabe, falido. Estado simplesmente destroçado. Estava com quatro folhas de pagamento atrasadas, não era? Quatro folhas. Nossa. Quatro folhas. Imagina, eu cheguei em janeiro de 2019, só tinha 3 milhões no cofre. E só de dívida com funcionalismo, relacionada a essas quatro folhas, era R$1 bilhão. Em janeiro de 2019, quando eu assumi, Breno, tinha servidor que ainda não tinha recebido o 13º de 2017. Nossa Senhora. Por que essa crise financeira toda no Rio Grande do Norte? Essa crise, ela para além dos aspectos de natureza conjuntural, mas no fundo, o que está por trás disso era um governo incompetente, negligente, sabe? Um governo irresponsável mesmo, né? Que não estabeleceu as prioridades adequadas, exatamente necessárias. É disso que se trata, Breno. Porque, veja bem, né, nós pegamos uma conjuntura muito difícil, muito adversa, um governo federal que nos persegue, e, além do mais, uma pandemia de efeitos devastadores como esse. Mas conseguimos, ao longo desse período, arrumando a casa. Né? O esforço que nós fizemos para economizar R$1 bilhão e quitar essas quatro folhas, restabelecer a normalidade do calendário de pagamento, que aqui não existia calendário de pagamento. O que estava por trás disso? O que é que está por trás disso? Sabe o que é, Breno? É respeito às pessoas. É restabelecer a dignidade dos servidores. E quando a gente fala dos servidores, nós estamos falando de um segmento importante da sociedade. Segmento, inclusive, que tem a missão de levar o serviço público à população, principalmente à população mais pobre, aquela que mais precisa. Depois, para um Estado, com as características como o nosso, que tem no setor de serviços, digamos assim, uma maior expressão do ponto de vista da atividade econômica, até porque aqui não é ainda um Estado de perfil industrial, você há de convir que a regularidade dessa folha de pagamento ela fomenta o comércio, ela fomenta o setor de serviço. Então, o que acontecia com a gestão passada? Está entendendo? A incompetência era de tal forma que a gestão passada ela terminava funcionando como uma âncora, inclusive, para botar a economia do Rio Grande do Norte para baixo. Porque o Estado, inclusive, perdeu competitividade dada a incompetência dele, sei lá, a preguiça, o que danado era, por exemplo, de fazer uma discussão do ponto de vista de modernização da política de incentivos fiscais, como buscar ferramentas para tornar o Rio Grande do Norte atrativo, para que a gente traga mais investimentos, traga mais empresas para cá para gerar mais emprego. E nós demos conta dessa tarefa, nós demos conta exatamente dessa tarefa. Então, eu acho que é assim. A população, ao final, ela fez a seguinte avaliação. Olha, eles deram conta do recado, né? Organizaram as finanças, quitaram as dívidas mais urgentes. O Estado, né, retomou a sua competitividade. As empresas não estão indo mais embora do Rio Grande do Norte, muito pelo contrário. Nós estamos trazendo mais empresas para o Rio Grande do Norte, em que pesa essa turbulência no plano nacional. E recuperando exatamente a capacidade de investimento. Somado a isso, o esforço que nós fizemos para investir nas políticas sociais, segurança, saúde e educação. A segurança aqui era um caos. Até 2018, era o Estado mais violento do Brasil. Repito, era o Estado mais violento do Brasil, segundo os dados do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Passado esse período, o Rio Grande do Norte hoje é o segundo, mas o segundo em termos de redução do número de violência no Brasil.
E quem diz isso é o Fórum Brasileiro de Segurança Pública. E isso deve-se ao trabalho determinado que nós fizemos, a um governo que tem priorizado os investimentos na segurança pública, desde a recomposição do efetivo, com a contratação de mais policiais, com uma política ousada de valorização dos agentes de segurança, e investindo em equipamento, inteligência, tecnologia, câmaras de vídeo monitoramento, uma equipe muito boa, que trabalha com muita sinergia, inclusive contou com a ajuda valiosa do atual vice-governador, que é procurador. Então, assim, as pessoas estão vendo isso. Claro que a violência é um tema que vai carecer sempre, né, da nossa atuação. Eu sou daquelas que digo, Breno, que segurança pública tem que ser, para qualquer governo sério, que tenha compromisso com a sociedade, tem que ser encarada como uma prioridade máxima, permanente. Porque segurança, primeiro, é a proteção da vida da gente. E depois, a interface que isso tem para promover o desenvolvimento. A questão da saúde, me permita aqui rapidamente. Eu acho que outro ponto que contribuiu para a renovação do nosso mandato, para esse belo gesto de confiança renovada que o Rio Grande do Norte nos deu agora, domingo, né, nos elegendo já no primeiro turno, foi o modo como a gente enfrentou a pandemia. Porque, ao longo, né, dessa pandemia, Breno, eu me emocionava muito quando, vez por outra, as pessoas chegavam e me diziam o seguinte: Fátima, eu agradeço muito a Deus de ser você a nossa governadora nesse momento tão difícil que nós estamos vivendo, que é esse contexto exatamente da pandemia. Por quê? Porque aqui nós fizemos exatamente o contrário, né, do que o presidente fez. Né? A postura do presidente da República no enfrentamento à pandemia, ela é extremamente condenável, está entendendo? É negar a ciência, aquela lentidão na aquisição das vacinas, aquilo foi muito doloroso, aquilo custou a vida de muitos brasileiros e brasileiras. Né? Todo aquele deboche que ele fez, às vezes eu fico me perguntando, meu Deus, como é que é possível a maior autoridade do país debochar dos pacientes com Covid morrendo, né? Sem contar, né, dentro daquele negacionismo, né, a desqualificação que ele fez das vacinas, desincentivando as pessoas a tomarem a vacina, incentivando as aglomerações, enfim, Breno, nós demos um azar muito grande, porque nós tivemos o pior presidente da história desse país em um dos momentos mais dramáticos, que foi em meio à maior crise sanitária da história contemporânea do Brasil e do mundo. Então, assim, enquanto, né, tinha, né, o negacionismo criminoso do presidente, que contribuiu para que muitos e muitos brasileiros morressem, aqui a governadora com sua equipe estava ali 24 horas voltada para mitigar os impactos da pandemia no Rio Grande do Norte. E fomos ágeis. Breno, nós chegamos a montar aqui 856 leitos. E olha que eu tinha pegado o SUS colapsado. Só para você ter uma ideia, Mossoró, que é a segunda cidade do Rio Grande do Norte em matéria de densidade populacional. E uma cidade quente para burro, né, Mossoró? Pois é. Mossoró, Breno, tinha apenas 8 leitos de UTI. Natal, a insuficiência de leitos, as regiões. E nós fomos à luta, entendeu? Uma força-tarefa, o governo se voltou todo naquele momento para aquilo que era a nossa missão, é a missão, né, que era cuidar da saúde do povo do Rio Grande do Norte e salvar vidas. O fato é que montamos 850 leitos, nós nomeamos, contratamos 5.500 profissionais da saúde, dos quais hoje 2.800 estão efetivados nos quadros da saúde. Aqui, aquilo que cabia o Estado fazer, que era a distribuição das vacinas, fomos de muita eficiência, de muita celeridade. O povo estava ali vendo, eu lutando pela vacina, eu correndo atrás da vacina,
porque é evidente, né, que era exatamente o caminho. O fato é que o papel, claro, né, dos nossos profissionais da saúde, isso fez com que, graças a Deus, a gente salvasse cerca de 16 mil vidas aqui no Rio Grande do Norte. Então, assim, Breno, concluindo, eu acho que o povo fez essa avaliação. Um governo sincero, um governo que fala a verdade, um governo honrado, um governo honesto, uma equipe boa, muito boa a nossa equipe, tem preparo para a área que atuam, mas tem sensibilidade do ponto de vista social e, né, nos mostramos capazes, repito, de tirar o Rio Grande do Norte exatamente do buraco. E agora o Rio Grande do Norte, já inclusive recuperando a capacidade de investimento, é bom que se diga, o Rio Grande do Norte, por exemplo, pronto agora para que a gente possa avançar no desenvolvimento com sustentabilidade, né, com geração de emprego. Um foco muito grande que eu vou dar no segundo mandato é sobre a educação. A gente pode até falar exatamente... Você acha que a educação é o principal desafio do segundo mandato? Olha, a educação, sem dúvida nenhuma, vai ser uma das áreas que vai merecer uma atenção muito, muito especial. Porque, infelizmente, nós estamos falando de uma área que já vem com problemas há muito tempo, mas é bom ressaltar que foi uma área muito afetada no contexto da pandemia. Esses dois anos, né, de escolas fechadas aqui pelo país inteiro, impactou e muito o processo de ensino-aprendizagem dos nossos estudantes, considerando exatamente a realidade que nós temos, não só no Rio Grande do Norte, mas pelo Brasil afora, a exclusão digital. Né? Os estados fizeram todo o esforço de implementar o chamado ensino remoto, mas cadê o Wi-Fi na casa do garoto? Cadê a internet? Não era um nem dois, era uma parcela considerável dos nossos estudantes que não tinham acesso aos meios virtuais tecnológicos e, portanto, essas pessoas ficaram sem acesso aos conteúdos educacionais. Ao mesmo tempo, né, dentro do contexto que foi o pior presidente da República, que deu as costas para a ciência, que não teve um mínimo de um gesto, né, de, naquele momento, chamar o país, chamar os governadores, ter um mínimo de coordenação, assim também foi no âmbito do Ministério da Educação. Nós tivemos os piores ministros da educação da história. E foram muitos, né? Foram todos ruins e foram muitos. Com certeza, Breno, inimaginável. Eles não fizeram uma reunião com os secretários estaduais de educação. Abandonaram os estados e municípios. É tanto verdade o que eu estou lhe dizendo que os recursos, por exemplo, para levar a internet para as escolas públicas, Bruno, veio chegar agora, depois que a pandemia declinou, entendeu? Então, veja, ela foi uma área muito afetada e era uma área que já vinha apresentando problemas há muito tempo. Então, o que eu quero dizer é que, inclusive, não vou esperar pelo próximo mandato para investir mais ainda na educação. Já comecei. Primeira coisa, Breno, aqui o que eu estou chamando de escola conectada. Eu vou deixar todas as 615 escolas da rede estadual com Wi-Fi, com internet de boa qualidade. Para tanto, já começamos a entregar as ferramentas tecnológicas. Por exemplo, já entregamos os notebooks aos professores, vamos entregar os tablets, enfim. Esse é um plano que não vai começar, não, já começou. A outra coisa é a educação em tempo integral. É preciso avançar nessa pauta. Está comprovado que quanto mais tempo o jovem fica na escola, quanto mais tempo a criança fica na escola, ela melhor desenvolve o seu processo cognitivo, o seu processo de ensino-aprendizagem. Então, nós temos aqui já como meta, nós vamos adicionar nesses próximos 4 anos mais 228 escolas a oferecer educação em tempo integral. Vão ser 58 escolas a cada ano. Isso aqui já é compromisso sagrado. A modernização da gestão também, nós vamos cada vez mais investir nessa área de modernização da gestão escolar, a valorização dos profissionais. Compromisso sagrado. Inclusive com a alegria de dizer para você
que o Rio Grande do Norte, governado por uma professora, é o único estado do Brasil que respeita na íntegra o piso salarial nacional do magistério. Porque aqui a gente paga o piso respeitando a paridade e a integralidade. Os professores e professoras do Brasil sabem exatamente do que eu estou falando. O que é paridade e o que é integralidade? A paridade é porque o mesmo percentual, como, por exemplo, foi esse ano, o percentual de reajuste do piso chegou a 33%. Então, esse mesmo percentual de reajuste que é dado a quem está na ativa é também estendido para o aposentado, certo? Uhum. E a integralidade, deixa eu explicar o que é. A integralidade é porque esse mesmo percentual é concedido a todos que estão exatamente na carreira. Todos. Infelizmente, os outros estados não fazem assim. Não fazem assim de maneira nenhuma, entendeu? Então, isso aqui é uma atitude, né, de um governo que entende que é necessário, sim, a gente zelar e a gente avançar no incentivo, né, na valorização do ponto de vista salarial e profissional, afinal de contas, de uma categoria tão importante, tão estratégica para o desenvolvimento de toda e qualquer sociedade, que é o papel exatamente do professor. E, por fim, nessa área da educação, Breno, nós temos também o nosso plano de dar continuidade na recuperação das nossas escolas, porque é outra herança trágica que nós recebemos. Aqui no Rio Grande do Norte, Breno, tem escolas que ela tem a mesma idade da cidade e ela nunca passou por uma reforma. Diga aí, meu querido. Uau! Pois é. Infelizmente, é assim que, historicamente, durante muito tempo, a educação foi exatamente tratada. Então, nós já reformamos escolas, mas agora, no nosso próximo mandato... O Darcy Ribeiro dizia que o descaso com a educação no Brasil não era uma falha, era um projeto da burguesia brasileira para impedir que o povo tivesse conhecimento, né? Pois é, exatamente. Então, assim, nós agora, no próximo mandato, nós estamos já com o nosso programa, são 160 escolas que vão passar por reforma e manutenção. E quero acrescentar aqui, né, um grande passo que nós estamos dando na educação aqui do Rio Grande do Norte, que são exatamente os IERNES, os Institutos Estaduais de Educação Profissional. E aqui também eu não vou esperar pelo próximo mandato, já começou, viu, Breno? São 12. 10 já estão com as obras em andamento. Veja, os IERNES se inspiram exatamente nos institutos federais, que eu considero que foi uma das políticas mais virtuosas e mais exitosas dos legados dos nossos governos do PT. E eu digo isso porque eu vivi de perto, eu ali, deputada federal, vi esse projeto de expansão das escolas técnicas nascer, lutei muito por isso, lutei muito por isso. Eu tenho a alegria de ter sido autora da emenda no primeiro plano plurianual, do primeiro mandato do presidente Lula, que colocou como meta, Breno, a expansão do ensino técnico e da educação profissional no Brasil. E nós fizemos uma verdadeira revolução para o Nordeste e para o Brasil. Rio Grande do Norte foi extremamente contemplado. Foram 19 institutos que, junto com Lula, com Dilma, nós trouxemos para o Rio Grande do Norte. Aí, agora, na condição de professora, nós vamos dar continuidade a esse projeto, já que o presidente, pior presidente da República para a educação do Brasil, além dos cortes que ele faz, inclusive mais um corte anunciado ontem, ameaçando o funcionamento das nossas universidades e dos institutos federais, esse presidente simplesmente não deu continuidade ao projeto de expansão das escolas técnicas. Parece coisa do destino. Eu me elejo governadora no Rio Grande do Norte. E aí nós vamos dar continuidade exatamente à expansão dessas escolas técnicas, agora pela via do Estado. Eu não tenho nenhuma dúvida que vai ser uma verdadeira revolução, porque esses institutos estaduais, eles vão ter o padrão Instituto Federal, ou seja, isso vai
levar o ensino médio no Rio Grande do Norte a um outro patamar, Breno, porque vai combinar a formação geral com a preparação para o trabalho, e o Brasil precisa avançar e muito nessa área, né, do ensino técnico, do ensino exatamente profissionalizante, inclusive aqui no Rio Grande do Norte, com as perspectivas de crescimento que a gente tem na área de energias renováveis, como outras. E aí some-se a isso, se Deus quiser, é a volta do Lula e a volta de um MEC proativo, um MEC que retome aquela cartilha, né, de respeito ao pacto federativo, né, Breno, para que o governo federal, estados e municípios possam trabalhar de mãos dadas, parceiros, para que a gente possa reconstruir a educação exatamente no Brasil. Então, eu quero, portanto, aqui reiterar, essa é uma das principais prioridades do nosso próximo mandato, pelo quanto nós vamos trabalhar para colocar a educação do Rio Grande do Norte num novo patamar. Por tudo aquilo que a gente já sabe, por tudo aquilo que Paulo Freire exatamente já dizia, né? É evidente que a educação sozinha não transforma o mundo, mas sem ela, né, tampouco essa transformação acontecerá. A gente sabe o quanto a educação é uma ferramenta estruturante, imprescindível, né, para um país, para a conquista da cidadania, para um país que se pretenda civilizado, né, inclusivo, não. Então, assim, nós vamos dar toda atenção, porque a pandemia prejudicou muito a questão da educação, Breno. Antes de continuarmos, eu queria lembrar a vocês como é essencial sua contribuição financeira para a manutenção e o desenvolvimento de Opera Mundi. Vocês já conhecem as 6 formas possíveis de contribuição. Assinatura solidária no site operamundi.com.br/apoio, inscrição como membro pagante em nosso canal no YouTube, basta clicar em Seja Membro e escolher um valor no nosso cardápio de opções, Super Chat e Super Sticker durante nossas transmissões ao vivo, ou seja, agora mesmo. Valeu, valeu demais quando estiverem assistindo aos nossos vídeos gravados. E o Pix a qualquer momento. Nossa chave no Pix é apoia@operamundi.com.br. Eu vou repetir. Nossa chave no Pix é apoia@operamundi.com.br. Além dessas 6 formas de contribuição, lembre-se sempre de dar like, de clicar no sininho e de compartilhar nossos programas com seus amigos e nos seus grupos. Quem ainda não estiver inscrito em nosso canal, essa é a hora de fazê-lo. A mais eficaz de todas as armas contra as fake news é o jornalismo de qualidade. Apenas o jornalismo de qualidade coloca a verdade acima de tudo. E esse jornalismo que a Opera Mundi busca oferecer todos os dias depende da sua contribuição, do seu engajamento, do seu apoio e do seu dízimo. Nós não somos uma igreja, a Opera Mundi não é uma igreja, mas depende do dízimo dos seus espectadores e dos seus leitores. Fátima, antes de retomar, me permita contar uma pequena historinha aqui para a nossa audiência que ainda não conhece. Na verdade, a Fátima é o segundo governo de esquerda da história do Rio Grande do Norte. O Rio Grande do Norte, por 3 dias, em novembro de 1935, foi governado pela esquerda. Houve uma insurreição no país, a chamada Rebelião Militar de 1935, liderada por Luiz Carlos Prestes, pela Aliança Nacional Libertadora. Os levantes foram no Rio de Janeiro e em Pernambuco. Nesses 2 cidades, fracassou. No Rio Grande do Norte, se instalou um governo popular revolucionário, liderado por um sapateiro, que durou de 23 de novembro de 1935 até o dia 26 de novembro. Né? Durou 3 dias o governo revolucionário do Rio Grande do Norte. Então, o Rio Grande do Norte tem uma larga tradição, além do que figuras públicas de esquerda muito conhecidas, entre eles um dos mais importantes quadros do Partido Comunista Brasileiro, desaparecido, que é o Luiz Inácio Maranhão. Exatamente. Luiz Inácio Maranhão. Queria aqui deixar essa lembrança. Fátima, muitos analistas consideram que a força do PT no Nordeste tem sua origem nos governos Lula e Dilma, nos programas sociais das administrações desses 2 presidentes.
6 anos após o golpe que impôs o governo Temer e levou à eleição de Bolsonaro, você acha que o passado ainda é o que faz a cabeça dos nordestinos e por isso Lula tem uma votação tão esmagadora? Ou há outras razões para o Nordeste ser vermelho? Breno, o passado faz uma diferença muito grande e pesa muito. Sabe por quê? Porque o presente o Nordeste está vendo é um presente de tragédia do ponto de vista social. É isso, entendeu? Veja, vou pegar aqui o tema da educação. Nós falávamos aqui agora há pouco, né? O presidente Lula passou para a história como o presidente que mais promoveu a inclusão social nesse campo, né? Com novas universidades, com novos campos universitários, a expansão das escolas técnicas, ProUni, lei de cotas. O que, é que você está vendo hoje? Você está vendo hoje retrocessos e mais retrocessos. Não só os programas que foram desmobilizados, como a criação de novas escolas técnicas, de mais universidades, não só isso. As que restaram, as que sobreviveram, estão ameaçadas, né, do seu funcionamento no que diz respeito a fazer como outro, a verba de custeio. Nós não estamos falando aqui de investimento, nós estamos falando exatamente o quê? De custeio, de funcionamento. Eu estava vendo aqui agora há pouco o reitor aqui da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, aqui, aflito com mais esse corte que eles anunciaram ontem, são 32 milhões a menos aqui para o custeio da universidade. E ele já alertando a sociedade aqui, de repente, se isso não for revisto, a universidade não tem condições de assegurar o seu funcionamento até o final do ano. Não é só a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, é a realidade das universidades pelo país afora. Vamos, por exemplo, para a questão do campo. O pequeno agricultor foi abandonado, né? As políticas públicas que nós implementamos naquela época, 1 milhão de cisternas, os programas de aquisição da compra de alimentos, essa foi uma área também duramente afetada, começando pelo desmonte que eles fizeram, com extinção de ministérios, né, das estruturas que o Estado brasileiro tinha, né, para promover as políticas exatamente para essa área, o apoio à agricultura familiar. Hoje o que a gente vê é exatamente um completo abandono. Depois, quando você vai para a situação em si, né, que é o emprego, Lula passou para a história como o presidente que conseguiu chegar a 22 milhões de empregos, a política de valorização exatamente do salário mínimo, né? Então, assim, o passado, Breno, ele é o que decide, né, essa posição do povo nordestino de se manter firme na resistência, firme na luta, porque uma coisa foi o passado de paz, de democracia, de emprego, de valorização do salário mínimo, de investimentos na educação, de inclusão social que o Brasil e que o Nordeste teve. Outra coisa é o presente hoje, de tragédia do ponto de vista social, de fome, de miséria, né? Veja, deixa eu lhe dizer uma coisa. É nesse contexto tão adverso que, inclusive, os governos do Nordeste têm se destacado. Eu vou dar aqui um exemplo aqui a você. Por exemplo, mesmo com toda essa epidemia da fome em nosso país, motivada por esse desgoverno que aí está, o Rio Grande do Norte tem o maior percentual da população em segurança alimentar. 51,2% do Nordeste, que é o quarto do país. Aí você podia perguntar, mas como é que vocês conseguiram isso? Conseguimos por conta das medidas que nós temos adotado aqui, em contramão do que faz o Plano Federal. Por exemplo, a agricultura familiar. Aqui eu sancionei uma lei, no início do nosso governo, chamada Programa Estadual de Compras Governamentais. O que é isso? É uma lei que diz que, no mínimo, 30%, que se inspirava na política pública do nosso governo,
na época do Lula, que no mínimo 30% das compras que o governo realiza tem que ser oriunda da agricultura familiar ou da economia solidária. Só que aqui nós fomos muito além, Breno. Nós não estamos comprando apenas 30%. Estamos aumentando esse percentual, levando, por exemplo, o alimento saudável para os nossos estudantes através da merenda escolar. Aqui nós inovamos porque nós temos aqui uma rede de 57 restaurantes populares e é o único estado do Brasil, Breno, que cobra R$1 apenas por refeição. E esses restaurantes são mantidos exclusivamente com recursos próprios, com recursos do governo do estado, uma rede de 57. Olha o que é que nós estamos fazendo. Nós estamos adquirindo produtos da agricultura familiar para colocar nos restaurantes populares, certo? Outra coisa, nós estamos também trazendo a agricultura familiar para o SUS. Nós não temos que adquirir os produtos alimentícios. Então, nós estamos trazendo também a agricultura familiar para o SUS e para o sistema prisional, Breno. Porque tem lá, o Estado tem que garantir, claro, a alimentação, né, das pessoas privadas de liberdade. Então, esse programa estadual de compras governamentais, ele hoje, inclusive, é referência para o Nordeste. Eu, inclusive, coordeno a Câmara Técnica desse programa no âmbito do Fórum dos Governadores do Nordeste. Então, isso é uma política que tem contribuído, repito, para que o Rio Grande do Norte, em meio a essa conjuntura tão adversa, né, de fome, de miséria, a gente seja o estado que tenha o melhor índice de segurança alimentar no Nordeste e o quarto no país. Agora, é evidente que, sem desconsiderar os 33 milhões de pessoas que passam fome no Brasil e sem desconsiderar que aqui no Rio Grande do Norte nós temos uma fila de mais de 43 mil pessoas esperando, né, inclusive pelo Bolsa Família, pelo auxílio exatamente Brasil. Então, né, Breno, eu penso que é muito consolidado, né, a comparação. É muito consolidada assim, a imagem que o povo do Nordeste tem dos governos do PT, especialmente de Lula. Por que é muito consolidado isso? Porque isso não é fantasia, é realidade. A realidade que a gente viu dentro da nossa própria casa, na cidade onde a gente vive, no sítio onde a gente mora. Ou seja, a gente viu que a vida melhorou, tá entendendo? Quando o Lula... Fátima, isso vale, perdão de interromper, isso vale mesmo para os mais jovens que não viveram sendo adultos os governos Lula e Dilma? Por exemplo, quem hoje tem 25 anos de idade tinha 5 anos de idade quando Lula foi eleito e tinha 15 quando Lula deixou de governar e tinha 18, 19 quando a Dilma foi derrubada. Isso vale para os mais jovens, essa comparação também? Eu acho que vale, porque essas informações para os mais jovens, elas chegam via essa geração dos jovens que tiveram acesso às escolas técnicas e às universidades, sabe, Breno? Eu acho que aí tem um campo de diálogo, né, muito forte, muito forte. Eu vejo isso claramente. Se você olhar a expansão das escolas técnicas, nós já comemoramos mais de 10 anos de expansão dessas escolas técnicas. Então, você tem aí uma geração, tá entendendo, de jovens que tiveram a oportunidade de se preparar para a vida, para o mundo do trabalho, tendo acesso exatamente a essas políticas exitosas de inclusão social na educação. E eu penso que esse é um campo que dialoga, tá entendendo, exatamente com essa juventude. Eu vejo assim, sabe? Entendi. Que se dialoga muito com essa juventude. Eu vou te fazer uma pergunta que todo mundo faz aqui pelo Sul e pelo Sudeste do país. A mobilização eleitoral no Nordeste parece ser amplamente superior à do Sul e Sudeste no que diz respeito à campanha de Lula, com destaque
para esse fenômeno político e cultural que são os piseiros. Pois é, você não tem a música do piseiro aí, não? Aqui, vou é um ver se piseiro eu... só. É um piseiro só. O piseiro, pessoal. Piseiro quem é um não... sucesso. Para quem não sabe, o piseiro vem um pouco da tradição cultural carnavalesca do Nordeste, é um trio, especialmente foi nas cidades pequenas, né? Trio elétrico, o pessoal faz uma vaquinha, aluga um trio elétrico, bota uma playlist com essas músicas contra o Bolsonaro, as músicas de esquerda do país, essas músicas do piseiro, que é um jeito meio que de dançar o forró, né? Esse piseiro, e junta milhares de pessoas. Isso aconteceu por todo o Nordeste. Então eu vou ter que te perguntar, e aí você explica também melhor o que é o piseiro. Por que que o Nordeste se incendeia contra Bolsonaro e por Lula, mas esse pique ainda não chegou no resto do país? Breno, mas o piseiro é o momento. Você escutar o piseiro, você não fica parado, Breno, porque ele é muito caliente, né? Ele traz a gente para realmente para brincar mesmo, para comemorar mesmo. Mas o fato, Breno. Mas conta primeiro melhor o que é o piseiro. Não tem discurso, não é uma atividade política tradicional. Não, de jeito nenhum. É atenção, se prepare aí, o piseiro vai começar, e aí, se você quiser gravar, grave. Se você conseguir gravar, e aí começa, né? É um piseiro. Oh, me dê aqui. Ó. Oh. E aí as pessoas vão. É uma grande passeata musical. Esse ritmo é irresistível, cara. Eu dancei piseiro. Eu assistindo, sabe o que me lembrou eu assistindo? Aquelas marchas contra o apartheid na África do Sul, que tinham muita música, e os manifestantes se manifestavam dançando. Mas o fato é isso, né, Breno? Enfim, isso expressa a alegria do nosso povo, né? E é fato que a esperança brotou de novo com muita força da perspectiva concreta, exatamente, de Lula voltar à presidência desse país. A campanha ela adquire um contorno de muita espontaneidade. O fato é que, em muitos lugares, né, as pessoas se mobilizando, se juntando umas às outras e organizando, né, belíssimas mobilizações, tendo exatamente como incentivador ali para animar a galera o forró exatamente do piseiro. Eu vi isso. A campanha foi muito curta, 45 dias, nós fizemos um giro pelo estado todo, as caravanas, a chamada Onda 13, até porque esse sempre foi muito meu estilo, de uma campanha mais próxima ao contato direto com a população, e agora é o que nós estamos exatamente retomando. Hoje nós vamos dar largada na campanha do Lula rumo à vitória no segundo turno, começando por uma plenária aqui em Natal. Vai ser no final da tarde. Amanhã eu já começo a fazer o giro pelo estado novamente, vou para Mossoró, que é o segundo colégio eleitoral nosso. Depois, no sábado, já venho para outra região muito importante, que é a região do Vale do Açu. Depois vou para o Siridó, que é uma região muito importante, Caicó, Currais Novos. Ou seja, nós estamos aqui totalmente, né, empenhados em intensificar ao máximo a mobilização, até porque nosso dever de casa nesse momento é ampliar a votação do Lula no Rio Grande do Norte. Aliás, ontem, na reunião lá com o presidente Lula, a prova que foi lançada foi o seguinte: qual é o estado, está entendendo, que vai dar uma votação maior ainda a Lula agora no segundo turno. Piauí ficou lá desafiando a gente. Onde foi eleito um governador também do PT. Foi. Né? Ficou desafiando a gente porque ela tinha passado de 70%.
Aí veio Dina, aí veio o Maranhão, dizendo que o Piauí se preparasse. Eu disse, pois aí lá entrou eu, depois se prepare, porque nós vamos ampliar a votação. Agora, Fátima, por que, que esse clima de pegar fogo não é exportado para o Sul e para o Sudeste, onde a eleição é morna? Ah, pois é, eu não... Aí, Bruno, Breno, eu pergunto é a você. A gente não consegue responder. A gente consegue ter inveja, inveja boa. Não é uma inveja má, mas consegue ter inveja. Você sabe qual foi a primeira vez na vida que eu vi um piseiro? Que me impressionou, sim, que eu nunca mais esqueci. Há 40 anos atrás, praticamente, no enterro do Gregório Bezerra, em Recife. Olha só, mas... Que tocava uma música que era típica do Gregório Bezerra, eu não me lembro mais da música, e as pessoas em pleno enterro dançavam. Mas, olha, eu não sabia desse fato, não, Breno. Que... 1983, que quando morre Gregório Bezerra. É. Não chamava de piseiro. O Breno, grande lutador do povo brasileiro, né? O Gregório, né? Grande. A história dele me inspira muito. E o Luiz Inácio Maranhão, vou te aqui fazer contar uma coisa pessoal. O Luiz Inácio Maranhão, que foi assassinado pelo regime militar, ele era... Meu pai era membro do Partido Comunista Brasileiro, e o Luiz Inácio Maranhão, ele se refugiava na minha casa. Eu jogava... Uma das minhas principais lembranças de infância é jogar xadrez com o Luiz Inácio Maranhão. Ironicamente, ele era muito parecido com o ditador Henrique Garrastazu Médici. A cara dele era muito parecida com a do Médici. E eu era criança de tudo, e eu falava para o meu pai, o Médici vem, o tio Médici vem aqui hoje. Mas olha só. Mas, Breno, então você conheceu o Luiz Inácio Maranhão? Muito. Ele se refugiou na minha casa e ele é preso alguns dias depois de sair da minha casa. Ele é preso 48 horas, 72 horas depois de sair da minha casa. Ele é preso, ele foi assassinado pelo regime militar. Sim. O corpo está até hoje desaparecido. Ele foi um grande dirigente do PCB, era muito amigo do meu avô. Quem escreveu um livro sobre ele foi a Eloneida, né? Sim. Eloneida escreveu um livro sobre ele. Bom, o Luiz Maranhão, você sabe que era irmão do Djalma Maranhão. Foi um grande prefeito. Foi um grande prefeito de Natal, na verdade, foi o único momento assim, que Natal viveu, uma gestão de perfil progressista, etc. Fez um belo governo aqui no Rio Grande do Norte e foi... enfim, deposto pela ditadura militar na época, ele teve que se exilar, foi embora para o Uruguai. Ele já era tão apaixonado por Natal que comenta-se que o coração dele não resistiu, né? Sim. Ele não conseguiu pegar o tempo da anistia, o coração não aguentou, ele morreu de infarto. Né? E assim, que a saudade que ele tinha de Natal era imensa, somada a todas as injustiças que eles viveram. Interessante você colocar esse dado, Breno, porque volta aquilo que a gente falou anteriormente, de como o Rio Grande do Norte foi um dos estados que demorou a fazer essa travessia, né, de sair desse ciclo de governo mais conservador, tradicional, para governo de esquerda, de perfil progressista. Sabe por quê? Porque até 2002, o Rio Grande do Norte nunca tinha sido eleito para a Câmara dos Deputados um parlamentar com perfil e origem social diferente. Quem quebrou esse paradigma fui eu, exatamente em 2002, quando me elegi pela primeira vez como deputada federal. Quem tinha chegado perto... Curiosamente, sabe quem tinha sido? Tinha sido Djalma Maranhão, mas não chegou como titular. Ele foi eleito como suplente. No caso, Luiz Maranhão conseguiu ser eleito deputado estadual. Em 46, que... né? Exatamente, ele foi eleito exatamente deputado estadual. Enfim, né? Toda uma geração que plantou as sementes, né, de defesa da democracia, e por quem nós temos, né, toda estima e todo reconhecimento, porque foram as sementes que eles plantaram que permitiram
que nós estivéssemos aqui hoje, né? Não, e a repressão no Rio Grande do Norte depois do Levante de 1935 foi brutal. Aliás, o responsável militar pela repressão foi Ernesto Geisel, que depois viraria ditador, né, no Brasil. Governadora, nós estamos chegando ao fim da nossa conversa e eu queria fazer duas perguntas que eu sempre faço aos nossos convidados e convidadas antes das despedidas. Eu sei que a senhora está absolutamente sem tempo para esses afazeres sobre os quais eu vou perguntar, mas fica aqui a pergunta. Qual livro que você gostaria de sugerir aos nossos espectadores ou qual filme ou série poderia indicar a quem nos acompanha? Breno, primeiro, antes de responder rapidamente, eu quero aqui mais uma vez conclamar, né, o povo do Rio Grande do Norte, do Nordeste e do Brasil. Esses dias são muito emblemáticos, né? Muito emblemáticos porque todos nós sabemos claramente o que é que está em jogo, né? A eleição, nesse momento, mais do que nunca, até pelas circunstâncias que o país vive, ela adquire um caráter plebiscitário. Então, aqui não tem meio termo, não. Aqui é a defesa da democracia ou o autoritarismo. É a civilização ou a barbárie. Aqui se trata ou do Brasil, né, com soberania, com desenvolvimento, com paz, com geração de emprego, com inclusão social, ou esse Brasil de miséria, de fome, de desrespeito que aí está. E some-se a isso, Breno, uma coisa que eu tenho colocado para o povo do Rio Grande do Norte, que me deu essa alegria tão grande, meu Deus, me fazer governadora de novo já no primeiro turno, né? Isso é uma gratidão que eu vou levar para o resto da minha vida. Por isso que tenho dito que os próximos 4 anos da minha vida eu vou me dedicar mais ainda, né, para corresponder à confiança que o povo do Rio Grande do Norte renovou. E é evidente que o que é que eu tenho chamado a atenção? Que com Lula presidente, o projeto de desenvolvimento do Rio Grande do Norte, ele se agiganta. Porque com Lula presidente nós vamos ter um parceiro, um amigo muito leal, um aliado muito importante para que a gente possa avançar na infraestrutura, para que a gente possa avançar na ampliação desses investimentos, para que a gente possa avançar, repito, na geração de emprego, no combate à fome e no fortalecimento dessas políticas sociais, inclusive com a ênfase que a gente vai dar para a educação. Bruno, olha, a questão da série, meu amigo, eu estou sem tempo, porque meu tempo é 24 horas para cuidar da campanha do Lula, junto aqui com os nossos aliados, junto aqui com diversos segmentos da sociedade. Enfim, o tempo totalmente tomado, devotado, né, para essa missão, essa tarefa histórica que a gente tem pelo bem do Rio Grande do Norte, do Nordeste e do Brasil, que é a campanha de Lula. Então, eu não estou sem tempo de ver a série. Eu confesso a você que, né, quando eu tenho um tempinho, aquela novela Mar do Sertão, eu acho bem, bem interessante, até porque ela traz muita realidade do Nordeste e um elenco maravilhoso, inclusive tem artistas aqui do Rio Grande do Norte, viu, Breno? Ah, é quem? Tem. Tem a Titina Medeiros, tem vários outros nomes aqui do Rio Grande do Norte. Estou fazendo um trabalho belíssimo. Mas, enfim, eu adoro filme, adoro série, mas nesse momento eu tô sem tempo. Quando eu tenho um tempinho, né, é claro que eu fico dando uma olhadinha aqui na biografia, né, imperdível, nessa biografia atualizada do Fernando Moraes sobre o Lula. Muito bem, está feita a indicação. Governadora Fátima Bezerra, eu queria agradecer muitíssimo pelo seu tempo e por essa conversa tão essencial e tão importante para os nossos espectadores e espectadoras. Muito obrigado por aceitar mais uma vez o nosso convite e parabéns novamente pela sua reeleição. Beijos, Breno. Até a vitória, se Deus quiser. Até Venceremos, Breno. Venceremos.
Também agradeço a todos e todas que assistiram a esse programa, em especial aqueles e aquelas que puderam fazer contribuições financeiras ao nosso site e ao canal de Ópera Mundi no YouTube. Sem vocês, nosso trabalho não seria possível e não faria sentido. Um grande abraço a todos e a todas. Para assistir novamente esse programa e a outras edições dos programas 20 Minutos, se inscreva no canal do Ópera Mundi no YouTube. Curta e compartilhe nossos vídeos. Deixe seus comentários. O jornalismo de Ópera Mundi é mantido com o seu apoio. Faça uma assinatura solidária em www.operamundi.com.br. Com um pequeno valor mensal, você nos ajuda no desenvolvimento de um jornalismo independente e de qualidade. Obrigado pela audiência e até a próxima.